Bom, meus irmãos, diretamente aqui novamente da Esplanada dos Ministérios, nós continuamos aqui que nós é revolucionário, né? Que o Bolsonaro deixou aqui pros mais exaltados foi isso aqui, ó. Tão caindo na borracha, tá ligado? Olha lá, ó. Você tá entendendo? Não querem sair da Esplanada. Mesmo depois da regada do mito, os caras não caem na real, tá ligado? Desocupar, perdeu. Ó, como é que é aqui, ó. Quando eu falo que aqui não tem conversa, aqui passa por cima, tá? Ó lá, ó, aqui, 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 ó. Aqui como é que funciona, ó. Você tá vendo, meus irmãos? Eu sou, como é que fala, veterano aqui desse gramado, você tá doido? Aqui funciona assim, ó. E é pouca gente, tá ligado? Mas tá teimando com o que aqui ainda, pelo amor de Deus? É só pra arrumar confusão, ó. Aí, ó. É mais ou menos assim as abeias aqui, ó. As abeias aqui é a Europa doida, viu? Aí, ó. Um sprayzinho de gás de pimenta que eu falei pra vocês, que aqui o bagulho é louco. Aqui é duas garrafinhas, eu falei. Aqui, ó. Olha, quebrando tudo, ó. Quebrando tudo, ó. Quebra tudo, ó. Não tem conversa aqui não, ó. Aqui o bagulho é louco. Tá entendendo? Aqui não tem cheiro mole, irmão. Ó. Ó, arranca, arranca tudo, ó. Arranca tudo, ó. A tsunami chegou, viu? Você tá doido? Aqui não tem conversa não. O irmão aqui, esse aqui é o camarada que tava fazendo a propaganda lá, vestido de coringa. Tomou uma seringada aqui, irmão. Tá debilitado, entendeu? Os olhos dele tá ardendo. Jogaram spray de pimenta no rapaz aqui. Beleza? Você tá doido? É isso aí, ó, tá vendo? Vem defender quem não, não honra as calças. Só sobe isso aqui, ó. Tira o porrada de bomba. Ó. Brasília, 10 de setembro de 2021, nós já estamos em 2021, eu pensei que estava em 1990 ainda. Você tá doido. Tudo de bom, viu, revolucionários?